Fala galera, beleza? Bem-vindos para mais um vídeo do canal Guia Nativo em Búzios. Vou chegar para vocês, pessoal, pedindo, se inscreva no canal, deixa aquele joinha, ativa o sininho da notificação para não perder os próximos vídeos. Pessoal, hoje o vídeo será na feirinha periurbana aqui em Búzios, né? Acontece toda quinta-feira a partir das 18 horas até as 23, então é algo a mais para vocês fazerem aqui à noite no centro da cidade. Fica bem próximo à Rua das Pedras daqui da feirinha. Fica localizado na Praça da Ferradura até a Rua das Pedras, dá aproximadamente aí 10 minutinhos caminhando, beleza? Então vou começar aqui. Ah, só para não esquecer, pessoal, também acontece no sábado pela manhã, só que no sábado pela manhã a feirinha é diferente, né, de quinta à noite, né? Sábado pela manhã é como se fosse uma feira tradicional mesmo, venda de legumes, né, venda de frutas, entre outras coisas também, beleza? Vamos lá. Para a feirinha periurbana, já está extremamente movimentada. Essa feira aqui, pessoal, ela existe, se eu não me engano, já tem uns 5 a 7 anos, né? É uma feira tradicional da cidade. Vou estar dando 360 para vocês conhecerem aqui também. Aqui é uma escola pública, né? Do ensino, é tipo uma creche, um ensino fundamental, beleza? Ali na frente é um posto de gasolina e eu estou aqui na Praça da Ferradura, né? Você pode parar o carro aqui, que não tem estacionamento rotativo. Aqui vocês vão parar de graça, sem pagar nada, tá bom? Para quem não sabe, Búzios tem estacionamento rotativo, tá R$4,80 a hora, mas aqui vocês não vão pagar nada. Beleza, galera? Bora lá, vou dar uma caminhadinha aqui na feirinha, vou mostrar para vocês tudo que tem aqui, as vendas de petisco, né? De comida, de drinks, no geral. Vamos lá, ó. Bendito Japa, já começamos aí, comida japonesa para quem gosta. É, R$25 aí, ó. É bacana. Sanduíches de Mega. R$25 a R$28. Dragon Walk. Parece que é tailandês. Oi, uma pergunta. Você está gravando para onde? Canal do YouTube. Ah, porque eu sou a pessoa que maneja as redes sociais daqui da feirinha. Sim. Se você puder taguear. Sim, sim, vou marcar vocês. Feirinha é Beceta. Beceta? Sim. Tá. Eu... Qual é o canal de vocês? É Guia... BZ, sim. Sim. Guia Nativo. Guia Nativo. Conhece? É Guia YouTube ou Instagram, os dois lá, tá bom? Vamos lá. Plants Burgers. Aqui não tem, tem um valor aqui. Pessoal, aqui os valores, se eu não me engano, é até R$28, tá bom? Hambúrguer, entre outras coisas também. Aqui são comidas veganas. Aqui, pessoal, tem comida colombiana, venezuelana, enfim. Aqui são crepes. Boa, é um crepe, tá cheio aqui. Vocês vão sentir na Argentina, que tem muito gringo aqui, muito argentino. Black Saru. Empanadas argentinas. Empanadas argentinas. Delícia. Aceita cartão? Aceita, sim.
arepa colombiana, venezuelana. Já comi, muito boa. E agora que a gente chegou, tá movimentado aqui, hein? Suco natural, pessoal. Suco natural. Isso aqui são os drinks. Caipirinha, caipivódica, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Valores. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem muita barraca aqui na frente. Batata rosti. Pessoal, estão no vídeo até agora, estão gostando, se inscrevam no canal, deixa aquele joinha. Toda vez que eu vim aqui, pessoal, na feirinha, eu geralmente como alguma coisa diferente, né? Da última vez que eu vim, eu experimentei a acarajé da Bahia. Da penúltima vez que eu vim, eu comi arepa, né? Como vocês viram ali, é como se fosse uma tapioca com a... Só que tem a DJ e música ao vivo. Daqui a pouco eu vou ver, mostrar pra vocês a música ao vivo. Aracajé, aqui, eu já comi aracajé, ó, da Bahia. Muito boa. Nhoque buziano. Paeja. Boa noite, Desde a fatia do amigo ali, gente boa, são sobremesas muito boas, são tortas, né, no geral. Trilogia vegana, vou mostrar aqui pra vocês, pra quem é vegano aí. Tô namorando ele mesmo. Eu reparei aqui, pessoal, que a maioria dos comerciantes são argentinos também. Soul Cooking. A maioria dos comerciantes e tanto dos frequentadores da feirinha são os argentinos, né? Então, estão mandando bem aqui a galera da Argentina. Pode colocar essa lata aí? Risoto é o último. Bom, aqui já finaliza a gastronomia da feirinha periurbana. Agora vamos para o outro lado, mostrar para vocês aqui o artesanato. Aí tem pula-pula para criançada, tem gangorra, balanço, escorrega ali em cima. Tudo na Praça da Ferradura. Pula-pula também é para criançada, mas ali acho que é pago esse pula-pula, né? De graça não, pessoal. O pessoal traz o skate pra cá, traz o patinete, bem legal. As criançadas ficam à vontade. Lembrando, pessoal, que aqui... Opa!
Lembrando, pessoal, que aqui não tem cadeiras para vocês sentarem, tá bom? Então vocês tragam sua cadeirinha de praia ou vão sentar no chão aí, no gramado, beleza? Então a dica para vocês, tragam a cadeirinha ou tragam uma canga também, igual o pessoal tá fazendo ali, ó. Ficar sentadinha aqui ao lado do artesanato, pessoal. Vou mostrar, divulgar também o artesanato aqui da galera. Muito bom, muito bem trabalhado, bolsa. Na verdade, isso aqui é um... esse é o nome que se dá. Tranças, quadros buzianos. Isso aqui é Orla Bardot antes da colonização, antes da vinda da Brigitte, com certeza. Filtro dos sonhos, que coisa legal. Lacinhos, abajus. E aí, beleza? Beleza, cara. Tranquilo? Passando. Paulo, prazer, Paulão. Aí, pessoal, de bijuteria, parece que é de prata pura. Legal. Sempre vivo. Capim dourado, olha que legal. Beleza. Trabalhando. Já começa. Quinta, sexta, sábado, domingo e segunda. Vou levar de presente. Carioca vai vir de presente. Meu irmão, tô impressionado com... aí, ó, sabonete. Tô impressionado com a quantidade de argentinos que tem aqui na feirinha. Tanto trabalhando quanto passeando. Nada contra, né, pessoal? Mas cadê os buzianos? Cadê, galera? Vamos correr atrás aí. Os bonequinhos. É bonito, hein? Eu compraria pra mim, com certeza. Colocar as toalhas. Vou ver o show ao vivo ali agora, hein? Ao vivo. Agora vai ser deixa eu ver, taco da Cris. Vou experimentar. Maionese sem ovo, tá vendo? Vamos ver. Muito boa. Pode caprichar aí. Obrigado, Cris. Vamos ver. Tá R$30. Pedi um de carne boliviana na cerveja. Bovina, carne bovina na cerveja, na boliviana. Olha, pessoal, agora ó, vamos lá degustar esse taco aqui da Cris. Vamos ver se tá aprovado. Tudo artesanal, tudo orgânico, pessoal. Olha lá. Muito bom, super aprovado aqui. O taco, né, comida mexicana. Não coloquei pimenta, porque eu não gosto de comida apimentada. Então é opção se vocês colocarem, não. Pedi um taco aqui, como eu falei, de carne movida, completo. Então, a dica pra vocês, podem comer tanto vatapá também, que eu já comi, arepa também, a comida colombiana, e agora o taco mexicano. Agora, próxima vez que eu vier, quando eu voltar, né,
vou estar experimentando alguma coisa diferente. É isso aí, tá bom? Se inscreva no canal, pessoal. Não deixe de conhecer aqui a feirinha periurbana toda quinta-feira à noite. E também tem outra feirinha no bairro de Tucuns que eu vou estar gravando pra vocês mais pra frente. Na verdade, eu já gravei 2 vídeos lá, mas eu vou atualizar esse ano ainda. Vou estar gravando a feirinha de Tucuns. Acontece todo sábado lá no bairro de Tucuns, tá bom? Pra vocês irem, você pode pegar a van ou Uber também. Valeu, galera. Até a próxima aí. Tchau, tchau.